esse maravilhoso jogo que tá todo mundo amando. Vambora. Eu acho que não preciso nem falar muito porque ele já narra, então durante o gameplay eu falo. Era uma vez um escudeiro valente chamado Pontinho. Pontinho vivia no reino de Mana, um lugar de criatividade. Mana era governado pela amável Rainha Croma. Ele protegia o reino contra o nefasto feiticeiro Enfesaldo. Enfesaldo. E o povo apreciava muito isso. Bom rapaz, arrasou. Pontinho também era um escritor e registrava suas várias aventuras em livros. Os contos eram lidos com avidez por todos os moradores do reino, que os achavam muito envolventes. Em uma bela manhã, Pontinho acordou e valentemente saltou da cama. Ele estava ouvindo uma música bem animada. Ele se vestiu e foi investigar. Capítulo 1. Uma cera da pesada. Uma cera da pesada. Oh. A música estava bombando. Passar um pouco mais pra cá. Essa era a casa do bom mago Barba Luar, grande amigo e mentor do Pontinho. Ah, Pontinho, meu rapaz! Ele exclamou. Tô arrasando aqui, viajando para novos reinos musicais. Já que você tá aqui, rapaz, eu queria pedir um favorzinho. Cera. Preciso de mais cera, rapaz. Pra fazer mais discos, tá ligado? Tá ligado. Você pode ir até o Pico do Mel pegar cera com o Ben e a Abelha? O Pico vai acompanhar você. Uma missãozinha, uhul. Você dá um jeito nos duendes e eu trago a cera de volta. Ah, sim. Vai ter duendes. Mas isso é moleza pra você, né, Pontinho? A entrada da floresta chamava. Tá ouvindo isso, rapaz? Acho que eu podia dar um tiquinho mais alto. Todos a bordo do expresso do Barba Luar. Destino, cidade da dança. Duendes à frente. Tá. Opa. Shift rola então.
para a torre do Tomon. Então, ali tem um lugar escondido, aparentemente. Tá. Aqui acima. Ó. Quando jogar muito RPG, é isso aí. A gente já começa a ver. O portão se abre para escolher o valente. Vamos jogar muito RPG que a gente começa a prestar atenção em pequenos detalhes. É, vamos deixar aquilo passar? Obviamente. Mas vou tentar ver tudo. O pico do mel. Ixi, então tem que voltar. Tá. Não, tem. Não dá pra voltar agora? Escudeiro valente, eu estou saltando agilmente. É. Vamos voltar agora. Vamos voltar depois. Isso aí parecia bastante precário. Pontinho respirou fundo e saltou. É pra ficar esperto já aqui. Dá pra cair. Um duende. Opa, calma. Ao topo do Tigre do Mel, que vista incrível. Agora eu tô curioso com aquela. Com aquele caminho que tinha. Que ódio. A coruja é enorme ali. Ali é enorme. Vai na torre do Tomo, a própria. Ixi. Eita, um tichu do mel. Ele tá comendo o mel da Benny. Do Benny ali. Fica atento, pontinho. Tichu do mel faminto. Pode ser muito rabugento. Bem rabugento. Ó. Ah. Agora lá, vamos nós. O tichu do mel parecia bem irritado. Porra. Pontinho se preparou para a porradaria. Tá pro outro lado. Tentei pro outro lado. É isso. Aí foi. Um pouquinho de delay, mas foi.
escudeiro valente triunfou. Ah, de volta com o Grumel, bom demais. Olha o pontinho, você ajudou muito aquele... Deixa o Grumel, você tava acabando com a minha cera. Enfim, o que vieram aqui? O Babilônio nos mandou aqui, bem. Ele precisa muito... Precisa muito de um pouco de cera. Se tiver sobrando. Claro, Pipo. Meu camarada, eu devo uma a vocês. Aqui está. Ó. Mande um abraço ao mago. Escuridão sinistra essa. Ó. Caíram. Ai. Era hora de conversar com o Parva Luar. Acho que qualquer jeito vou ter que ir pra lá. É um enfesado mesmo. Ele está plantando truques traiçoeiros. É alguma coisa estranha na magia que ele usou. A história não costuma ser assim, sabe? Na verdade... Deixa pra lá. Esse é um trabalho pro escudeiro valente, pontinho. O enfesaldo tá na torre do Tom. Vá até lá. E não deixe que aquele encrenqueiro cause mais problemas. Olá. Ó. Violeta. Ela era uma bruxa aprendiz que amava a arte e amiga de infância do Pontinho. A Pontinho fez ela tá causando de novo. Babalão contou tudo. Aquele mago pilantra tá na torre do tomo, crianças. Vão até lá. E Pontinho, acabe com as diabruras do enfesaldo. Eu vou investigar essa magia verde esquisita e comer uma rosquinha, mas isso não vem ao caso. Até mais. Tchau, boa sorte. Você nunca precisa disso. Não vou mentir, tô louco pra ver o escudeiro valente em ação. Ou, vai na frente, pontinho. Vou pegar mais um. Negocinho aqui. Vambora. Para a torre do tomo. O escudeiro valente partiu para a torre do tomo. Opa, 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 calma. E de entusiasmo. Você obteve uma nova obra de arte. Pressione Tab para ver a galeria. Conceder de arena montanhas. Arena, arena. Nossa, tá brabo, né? Algumas ideias iniciais para os ambientes do jogo. Esse acabou se tornando as terras verdejantes dos primeiros capítulos do jogo. Interessante. Tô vendo tela cheia. Interessante. Um brilho sem olhar. Deixei umas... Eu tenho que tentar pegar todos os matinhos. Mas que?
Abriu. O portão se abriu. Maravilha. Pô, você sempre teve jeito com as palavras, Pontinho. Literalmente. Saudações, bravos guerreiros. Meu nome é Martinha. Muito prazer. Vocês eliminam inimigos medonhos e eu elimino preços. Olha só o que eu tenho à venda. Signo de arremesso de espada. Pergaminho já. Dá pra comprar os dois, né? Tá. Tá. Ah, dá pra testar. Ai, que legal. Beleza, pode praticar o arremesso dessa espada, pontinho. Bem, se quiser continuar treinando, use o quadro. Caso contrário, use a saída da parte inferior da página. Tá. Um prazer conhecê-los. Não deixe de dar um oi ou tornar os produtos em estoque da próxima vez. Se continuarem salvando essa terra, meu negócio vai continuar salvando suas carteiras. Até mais, prazer. Calma, rapaz. Tem um negócio ainda. Aí, ó. Mais uma arte. Conceito mini jogo de box. Sabíamos que queríamos incluir um mini jogo de box, mas demoramos para decidir quem seria o oponente. No fim das contas, não seria um pato gigante musculoso. Ah. Tem que evitar apertar ESC. Caminho ali ou impressão minha? Cara, ele atirou em mim que eu nem percebi. Ah. Opa! Uma porrada, né? Essa porrada tá sendo mais efetiva. Você encontrou um errinho perdido pra voltar pra terra natal. Tá. Vai pra torre do tomo. Bom, é isso. A coruja antiga é misteriosa. Diz que todo conhecimento de mana tá guardado nela. Ó. Acho que o Shaw não devia estar fazendo isso. De novo. Capítulo 2. Torre do Tomo. Nossos heróis estavam agarrados na beira do penhasco pelas pontas dos dedos, quando de repente foram pegos. Ó. E puxados. Pelo Batera. Batera. O Batera era um troll da montanha.
e amigo de infância do Pontinho e da Violeta. O trio não se reunia há um bom tempo. E eles ficaram muito felizes com o reencontro. Até, nossa, você salvou nossas vidas. É tão bom te ver. A encrenca tripla tá junta de novo. Mas nada. Que alegria ter encontrado vocês, galera. Depois que toda essa doideira começou, eu fui falar com o Barba Luar. Ele disse que vocês estavam indo pra Torre do Tomo e eu resolvi ajudar. O caminho está arrebentado, hein? Bom, tem mais uma rota para a Torre do Tomo. Vamos lá embaixo. Então tá. Aqui é bem alto. Se tem alguém que pode guiar a gente lá embaixo, é a batera. Vamos nessa. Show. Aproveitar, né? Pegar umas lamparazinhas. Olha que legal. Vamos lá. Deixa eu só apertar. É. Apertar ou segurar, tá na mesma distância. Ela vai só bater esperando no chão, todo tranquilão. Quero descida, cara. Cuidado vocês dois descendo essa encosta. O ritmo estava bom. Sério? Até que eu me sinto graciosa mesmo. Não cuido saltitante da montanha. Bom, agora estamos aqui. É melhor irmos para a Torre do Tomo. Vai em frente, escudeiro. Valente. Olha só essas pedras que cães, elas estão simplesmente desaparecendo. Super estranho. Um touro que parece zangado. Ainda bem que ninguém tá de vermelho. Ufa. A roupa do Pontinho é vermelha. É, acho que é o tipo de vermelho. É mais pra carmesim do que escarlate. Acho que os touros não são tão seletivos assim. Ou são. Opa!
conceito, personagem Pontinho, design iniciado personagem, isso foi antes do Pontinho ser um escritor e ter uma pena no chapéu, mas ele já tinha o ar de valentia. É, tá apertando aí as crianças porque ele me ajuda a sair, né? Passar aqui então. Calma aí, esse é o Barbador. Parece bem menor do que o normal. Não é o Barbador, é a Batera. É a Barbinha. Ele é tipo uma miniatura do Barbador. Ele costuma ficar na casa do Barbador dando uma ajudinha. Parece que ele tá dando uma volta hoje. A Barbinha, qual é a boa? E aí? Vocês vão precisar de uma chapa para continuar. Se for para a direita, talvez se encontre uma. Dá uma dica do velho Barbinha. Valeu, Barbinha. Carinha maneira. Se empacar alguma coisa e o Barbinha estiver por perto, vale a pena falar com ele, ele sabe tudo. É, dá para juntar a chave, né? É muito segredo. Vamos pegar tudo aqui. Nossa, cai da árvore também. Eu não tô batendo nas árvores. Tem que derrotar todos os monstros para ele aparecer, para descer a parte. Pegar a chave, eu sabia que eu consegui. Olha, mano, Barbie. Essa era uma floresta isolada. Saudações de viajantes, meu nome é Vira Cartola. Olá, Vira Cartola. Vejo que estão em algum tipo de missão. Bom, talvez Vira Cartola possa ajudar. Vocês podem me ajudar com uma coisinha antes. Especificamente minha barriguinha. Ela está vazia. Eu deixei uns biscoitos em algum lugar por aqui. A paisagem parece que ela mudou de alguma maneira. Os biscoitos acabaram perdidos. Um gato não pode ficar sem biscoitos. Vamos encontrá-los para você, Vira Cartola. Ah, isso seria incrivelmente útil. Uma dica, tem uma palavra naquela frase ali que pode ser a chave para todas essas mudanças que existem para eles. Vocês podem identificar a palavra que está causando a confusão. É uma boa pancada. Olha, essa era uma floresta isolada. Tá. Podemos mudar para ruína. Floresta é densa, é difícil empurrar as coisas por ela, mas pode ser mais fácil desbravar o caminho se a floresta não for uma floresta. Que esquisito.
Ruína. Não, calma aí. Dá pra trocar. Aí. Encontrou os biscoitos de cartola. Coisas como eu sonho nesse momento, viajantes. Meus sinceros agradecimentos. Pensar nesse lanchinho já me traz um sorriso no rosto. Imaginei que irá levantar esse. Esse reino tá cheio de enigmas e truques. Mas às vezes as coisas não são o que parecem. Quando estiverem perdidos, tentem ver as coisas por outro ângulo. Boa sorte, salvadores de biscoitos. Tomou. O que é essa? Nos encontramos de novo. Vou dar uma olhada no estoque. Ataque giratório. Ataque com salto. Melhor de dano de espada. Ah, é, né? Barba do Ar. Design inicial do personagem, Barba do Ar antes dos óculos escuros. Moonbird. Interessante essa jogada de Barba do Ar. Nosso trio interrompeu a caminhada. Lá, no horizonte, estava a imponente Torre do Tomo. Nossa, ficou escuro de repente. Tá rolando um tipo de magia, tá tudo meio que carregado. Tá vendo uma tempestade estranha, não é? Entendi. Eita, raios explosivos radical. Realmente é isso que eu ia falar. Vamos ter que
Pois é, essa desestruturação está gerando monstros. Cara, que cagada, eu acho que eu encontro o segundo beijinho perdido, ele vai voltar pra casa. Opa! Nós vamos aventureiros, estão indo para todo o tomo. Vai para lá que vamos. Toma cuidado, o mago sombrio mora na torre e a magia dele está causando um pandemônio. Oxe, desde só essa ponte encantadora irreparável, obliterável. Na verdade, devastada. Precisa de atravessar as águas. Ah. Eu queria responder, né? Vamos ver. Tem um túnel. Cara da caverna, isso é promissor. Caramba, que sombrio, mas eu curti a acústica. Vamos, Pontinho. Meu mano. Seu brilho valente vai iluminar o caminho. Brilho valente. Jogando pra cima. Calma, tem coisa ali. Ó. Que eu pulo ali. Talvez pelo outro lado. Ah. Pontinhos por uma caverna intransponível. Se eu for por aqui, será que ela tá fora da caverna? Se eu for. Eu acho que aqui eu caio, né? É.
Isso mesmo. Não tem nada. Olha só, a gente sorriu em frente. Sempre bom pegar tudo. Pegar tudo. Só um minuto que eu já venho. Encontramos de novo. Quer dar uma olhadinha no estoque? Teoria de arremesso de espada. Comprar arte. Floresta das Fadas. Calma aí, todos os dias é estranho, mas o visual é legal. Não vai ter nada nos livros. Grandes blocos de livro. Ó. Cara, isso com Marte para trás. Hein? Área do Reino Doce. Algumas ideias iniciais para o ambiente do jogo parece uma delícia. Cara, agora onde ficou a arte? Obviamente, né? É bate e esquiva, bate e esquiva. Você ainda não pegou. Tem que nem pulou aqui em cima. Aqui, ó. Alguém espalhou as páginas pelo chão. Alguém espalhou os livros de propósito. Bom.
Alguém empilhou as páginas no chão, será que é isso? Ah, provavelmente. Quero fazer pra tampar o buraco, quer ver? Ai ai. Games Plays. Como uma luva. Pontinho, esse é todo desprezível. Já vai ter o que merece. Hã? Tá isso. Esse é meio sinistro. Tá chegando a hora. Dele valente maldito. Rapaz, você botou terror nesse cara, né? Né? Pegamos finalmente. Torre do Tom. Então aqui é onde tudo começa. O local histórico, não há dúvida. Tá. Bom, olá. Tchau, eu acho. Vai saber quem era. Tem tanta coisa estranha acontecendo por aqui. Enfim, chegamos na Torre do Tomo. Parece que o enfesal do índio está no topo. Olha, o escudeiro valente dá um jeito naquele esquisitão. Vamos ficar aqui, cara. Não querendo estragar seu estilo. Esse é daqueles momentos dramáticos históricos. Heroínas, né? Você não vai querer dois patetas como nós panguando durante o seu confronto. Não, a gente vai panguar aqui embaixo. Nós vamos torcer pra você o tempo todo. Eles podiam ajudar, na verdade, né? Panguar e torcer, pontinho. Esse sim é o nosso shield. Vai lá pegar aquele Palerma. Porque até agora... Até esse certo momento, eles não fizeram nada. Mas vamos lá. Pontinho subiu a longa escadaria. Olha quem tá aqui. Ah, o escudeiro é muito valente. Eu estava esperando por você. Fico feliz que tenha chegado à Torre do Tomo. Você deve estar se perguntando quem fez algo está fazendo aqui. Bom, eu enfezei e suspeitei que poderia encontrar algo interessante nessa velha torre. De fato, algo interessante eu encontrei. Um livro. Estava escondido em uma câmera muito secreta. Porque um livro muito especial. Olha ali. O título desse livro muito especial é... O Escudeiro Valente. Isso mesmo, esse livro é sobre você e eu. E todos que vivem nesse reino maldito. E é sobre as nossas vidas. Parece que o nosso reino de mana não passa de um cenário de um livro de histórias. Se quiser acreditar, eu lhe garanto. É verdade. Tem aqui uma cópia desse livro. Um livro dentro do livro, digamos. Eu li o livro, é muito interessante. Você e aquela bruxinha desbravando o reino. Encontrando o Troll da Montanha, vindo até aqui encontrar. Aliás, eu já li até o capítulo que estamos. Viu o que vai acontecer? Nós lutamos aqui no topo e adivinhando o que dá. E assim, o escudeiro valente mais uma vez derrotou o deplorável mago Enfesaldo. Tá. Você vence, como sempre. Sabe? Esse livro faz parte de uma série e em cada um deles você vence. Sempre. Toda santa vez. É pesado. Porque você é o escudeiro valente, o herói da história. O garoto que nunca erra. Sempre vitorioso até as historinhas que você escreve. Amadas por todos. Irritante como um mosquito no meu casaco. Sim. É uma metáfora adequada. Eu sou o vilão, o mago sem talento, que nunca acerta, destinado a ser eternamente derrotado. Pelo menos, é como foi até agora. Mas, talvez não precise ser assim.
Talvez até o enfesado possa sentir o gostinho da vitória uma vez. Desde que o Valente foi arrancado do livro, ele for ejetado. Ah, por isso. Cara, que interessante, né, essa premissa de 2D para 3D. Tá, já teve alguns jogos que abordaram, mas em si tá ficando bem envolvente a história. Tô sem a espada. Vou dar uma explorada, ver se tem alguma coisa. Olha lá, escudeiro valente com o ratinho. Bondzilla, cola de escola. Ó, o besouro tá na janela, pelo jeito. E outro ali. Tá. Um fone. Olá, tem alguém aí? Poderia fazer a gentileza de abrir a tampa dessa lancheira? Será que agarrar? Uvas. Ah. Você se lembra de mim? Pontinho. Nós nos conhecemos no seu livro. Na verdade, eu não sou de lá. Nós, larvas de biblioteca, viajamos bastante entre os livros. Mas você, Pontinho, é um personagem de livro. E não deveria estar aqui. Foi a magia do Enfesaldo que te expulsou da página. Que te jogou nessa mesa, não foi? Você vai ter que voltar pro seu livro, Pontinho. Isso é de suma relevância. Em outras palavras, importantíssimo. Tem itens intrigantes nessa mesa. Alguns deles podem ajudar a voltar. Lá pela esquerda, vamos tentar achar um. Então, e essa cenoura, essa uva? Acho que dá pra pegar. Calma aí, o que é? Um besouro? Morto? Calma lá, tô indo, tô indo. Tá. Você tá vendo aquela coisa mágica verde redupiante? É um portal de metamagia. Parece que ele permite viajar entre mundos diferentes. O mesmo personagem não consegue usar esses portais ou viajar entre os reinos. Mas, Pontinho, você já fez isso antes. Talvez consiga de novo. Tente passar pelo portal, já vou descobrir. Incrível. Um pouco de metamagia deve ter ficado em você, Pontinho. Assim como eu, parece que você tem um poder de viajar entre mundos. Esse mundo aqui é um esboço criado pelo morador desse quarto. Pelo dono do seu livro, Pontinho. Um garoto chamado Sam. Ele é uma criança muito criativa. Você vai encontrar os desenhos dele espalhados pela mesa. Como você pode entrar neles, talvez possa usá-los para chegar em outros lugares. E ainda estou sem minha espada. Sem energia. Faminto demais para andar. Faminto demais para conversar. Por favor, me traga um lanchinho. Bom. Pobre Marcoelho, parece que está morrendo de fome. Não tem nada para comer nesse desenho. Mas talvez tenha alguma coisa na mesa.
Você consegue transportar esses itens entre mundos? Vale a pena tentar. Então, se ele é um coelho, acredito que vai gostar, porque ele é uma cenoura. Uma nessoura. Andou bem. Mas, você pode mesmo transportar itens entre os reinos. Isso pode ser muito útil. Eita, que delícia! A força da cenoura, níveis de energia restaurados. Eu tô te atrapalhando? Foi mal, vou dar um passinho pro lado. Obrigado, meu querido. Eita, preula. Outro besouro morto? Besouro. Besouro. Ó. Tá. Não tem nada pra cá. Tem um cubo ali que eu vou ter que subir. Besouro morto aqui, que é o que eu vi agora há pouco. Tá. Ah, dá pra subir aqui, ó. Watercolor. Muito bem, jovem escolhido. Acho que o item que vai ajudar você a voltar para o seu mundo está mais adiante. Mas atenção, no caminho você pode encontrar uns coleópteros pavorosos. Besouros. O centro tem vários de estimação, sabe? Ah, por isso. Cuidado, pontinho. Não seja devorado. Isso seria péssimo. Coralina. Então, mas é o seguinte. O cara tem besouros de estimação, mas tem bastante morto, então é meio triste, né? Enfim. Tá, tem que subir de qualquer jeito. Sim, tá, mas será que os besouros são alguma coisa? É porque eu tô sem espada, sem nada, né? Então. Nossa, o terror, hein? Tiro de shift. Opa, opa, vambora, vambora. Hum.
já imagino que seja, né? Obviamente. Venha comigo, dado. Será de suma importância você comigo. Aí provavelmente é um morro. Ah. Bastante sentido neles. Você vai e volta, né? Então, vem pra cá. É, e mata mesmo. Olha, vem atrás de mim essa peste. Pontinho. Você conseguiu. Meus receios foram apaziguados. Parece que nada pode impedir o escudeiro valente. Falando nisso, já que está aqui, há algo a que você deve prestar muita atenção. Essas ilustrações suas são incrivelmente parecidas, devo dizer. A pessoa que desenhou tudo isso se chama Sam. Ah, a gente já sabe. É o garoto que mora nesse quarto e o dono do seu livro de histórias. Como você deve imaginar, ele gosta muito de você e de suas aventuras. Que bom que você viu isso, Pontinho. Para ver o quanto você significa para ele. Mas não há tempo para pensar nisso. A sua jornada para voltar ao livro está chegando ao clímax. O item que você precisa está logo depois deste caderno de rascunhos. Prossiga. Tá. Um eu gigante, que no caso é miniatura, então não é tão gigante. Obviamente, né? Poderia simplesmente dar pra pular aqui, né? Mas não dá, né? Com calma. Tá aqui. Ele vai pra lá. Opa. Opa. O filho de uma peste. Calma, pra lá. Tem que vir por baixo. Que é ali? Rapaz, você quer morrer mesmo, né? Quieto aí, parceiro. Ai, Jesus.
pega eu e o babaca. Provavelmente, eu vou até com um dado já, porque provavelmente vou precisar dele, talvez. Então, melhor não precisar do que precisar, né? Mas vamos carregar. Uma luva. Qual atributo que vai te levar de volta? Aham, obviamente não dá. Pra cá tem alguma coisa. Tá. Uma luva. Pontinho pegou as manoplas, vira a página. Agora tem o poder de manipular o livro. Pressione Q quando estiver perto do livro para abri-lo. Você pegou as manoplas. Uma aquisição excepcional. Volte para o seu livro depressa. Você vai descobrir que as manoplas vão te ajudar a voltar para casa. Mais uma coisa, antes de você partir, Pontinho, é muito importante. Cuidado com o Enfezaldo. Ele quer dominar o seu livro. Você precisa impedir isso. Não apenas pelo bem dos cidadãos do seu livro, mas por todas as crianças que vão ler e ser inspiradas por ele. O Sam é uma dessas crianças, Pontinho. Sabia que nós, larvas de biblioteca, conseguimos vislumbrar o passado, o presente e até o futuro. Eu vi que Sam vai crescer e se tornar um escritor e ilustrador. Ele vai criar uma série de livros infantis muito, muito populares, com produtos temáticos e parcerias muito lucrativas. Os livros do Sam vão inspirar inúmeras crianças. Digo, se ele realmente os escrever um dia. Se o Enfezaldo assumir o controle do seu livro, a história vai ficar horrível. Livros com histórias ruins não saem da prateleira. Ninguém mais os lê. Livros assim perdem toda a sua essência e deixam de ser uma inspiração para as pessoas. Seu livro não vai inspirar o Sam. E depois, sabe-se lá o rumo que ele vai tomar. Não deixe isso que isso aconteça, Pontinho. Volte agora e impeça o Enfezaldo. Fechou, parceiro. Não vou precisar disso aqui. Eu vou elevar. Nunca se sabe, né? Ah, não precisava. Ó. Bom, segura. Pontinho, meu rapaz, bem-vindo à volta, à mana. Temos muito o que conversar. Capítulo 3. Barba Luar. Então, agora que vai começar o capítulo 3, eu vou pausar por aqui. E continuamos na próxima aventura. Parece que eu tenho bastante destaque nesse capítulo. Então, vou dar o meu melhor. Terminar de contar a história. É. Vai ter um treinamentinho aqui. Saudações, rapaz. Oi, Pontinho. Que bom que você voltou inteiro. Você deve ter um monte de perguntas, meu rapaz. A resposta da primeira é: sim, eu sei como esses óculos de sol são estilosos. A resposta da segunda é: sim, nosso mundo inteiro é realmente um reino de um livro de histórias. Que doideira, né? Eu guardei esse segredo com cuidado por muitos anos. De alguma maneira, aquele pateta encebado do Enfezaldo descobriu. Lamentável. Agora, quem sabe a verdade vai saber que travessuras ele está planejando. Tem um pressentimento que vem uma bela encrenca por aí.
Mas isso significa, jovem escudeiro, que devemos ser maiores do que a encrenca. Vem comigo. Primeira coisa a fazer, entrar e sair do livro. Tá vendo aquela coisa verde brilhante ali? É metamagia, ela permite que você quebre a quarta parede. É outra maneira de dizer, sair do livro. Entre no portal e segure o botão. É o botão aí? Não tenho certeza. Mas você deve posicionar e segurar. Testando. Pontinho, tô falando com você pelo fone Bluetooth. Nossa, de repente me bateu uma sede. Magos são como plantas. Precisamos nos manter hidratados. Use suas habilidades de virar a página para me arranjar algo para beber. Vá até o canto do livro e veja o que é possível fazer. Pois bem, vamos dar uma olhada nisso. Parece que você pode usar A e D para virar as páginas. Mãos à obra. Então, poder volta. Tá vendo? Esse brilho na borda do papel. É o livro dizendo que tem alguma coisa útil nas páginas. Ah, lá. Entre ali e veja o que pode encontrar. Deixa eu ver se não tem como voltar mais. Ah, porque tá no tutorial ainda. Primeiro desenho. Desenho de como as interações entre os personagens vistos de cima poderiam ser. Conta com o design iniciado para evaluar. Obviamente está aqui. Meu refresco. Ah, vai cair muito bem. Volte aqui e me dê essa delícia. Ah. Rapaz, você tem que explorar tudo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Vou exportar de volta. Hora do refresco. Ah, refrescante demais. Valeu, rapaz. Essas manoplas de virar a página podem ser muito úteis, mas eu que deixei elas na mesa. Guardei vários itens úteis por lá, mas tem um probleminha. Não lembro exatamente onde estão. As coisas ficam mudando de lugar. O Sam é cheio de energia. Sabe como é? É um caos lá fora. Quando você precisar de um dos itens daquela mesa, vai ter que procurar sozinho. Para encerrar, Barbinha. Soube que você já se conhece. Barbinha é um pequeno simulacro meu. Eu criei para me ajudar em casa. Ele é bem prestativo e muito bom com quebra-cabeça. Se tiver alguma dificuldade no quebra-cabeça e ouvir por aí, pode pedir uma dica. Tem muita sabedoria guardada nessa cabecinha barbada. Pontinho. Nosso reino nunca sofreu com algo como a metamagia do Enfesaldo. Pode haver grandes reviravoltas e batalhas pela frente. Mas tenho fé de que você vai superar qualquer desafio que aparecer no caminho. Afinal, você é o escudeiro valente. Eu acredito em você. Sempre acreditei. Bom, seus amigos devem estar te esperando.
Se você sair do livro e avançar uma página, vai encontrá-los. Deixa eu ver se tem... É, não dá pra voltar, né? Então, antes de entrar aqui... Eu vou terminar na próxima.